na reunião. Vamos acompanhar. Senhores, neste momento, a Assembleia Legislativa de Minas Gerais convida todos os presentes aqui e em suas casas para fazer um minuto de silêncio em homenagem às vítimas da Covid-19 em nosso estado. Registramos e agradecemos a presença do excelentíssimo senhores deputados. Primeiro vice-presidente eleito da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Antônio Carlos Arantes. Segundo vice-presidente eleito da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Dr. Jean Freire. Terceiro vice-presidente eleito da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Alencar da Silveira Júnior. Primeiro secretário eleito da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Tadeu Martins Leite. Segundo secretário eleito da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Carlos Henrique. Terceiro secretário eleito da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado Arlen Santiago. Registramos também Ana Paula Siqueira, Andréia de Jesus, Beatriz Cerqueira, Celise Laviola, Ione Pinheiro, Laura Serrano, Leninha, Rosângela Reis, André Quintão, Betão, Carlos Pimenta, Charles Santos, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Douglas Melo, Doutor Paulo, Doutor Wilson Batista, Duarte Bechir, Elismar Prado, Fábio Avelar de Oliveira, Gil Pereira, Guilherme da Cunha, Gustavo Santana, Inácio Franco, João Leite, João Magalhães, Luiz Humberto Carneiro, Mário Henrique Caixa, Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, Oswaldo Lopes, Professor Cleiton, Professor Irineu, Roberto Andrade, Sargento Rodrigues, Sávio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Zé Guilherme, Zé Reis, Delegada Sheila, Leonídio Bolsas, Senhor Bernardo Mucida, que tomará posse como deputado da Assembleia de Minas nesta data. Senhoras e senhores, convidamos agora os presentes a assistir de pé ao ato solene de instalação da terceira sessão legislativa ordinária dessa legislatura. Declaro instalada a terceira sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura. Pode sentar. A presidência informa ao plenário que o governador do Estado remeteu a esta casa a mensagem governamental prevista no inciso 10 do artigo 90 da Constituição do Estado, cujo teor será publicado no Diário do Legislativo. A presidência manifesta a todos seus agradecimentos pela honrosa presença, em cumprido objetivo da convocação,
encerra a reunião convocando as deputadas e os deputados para a especial de logo mais às 14 horas, destinada à posse dos membros da mesa da Assembleia para o segundo biênio da 19ª Legislatura. Levanta-se a reunião. Acabamos de transmitir então, reunião solene de instalação da terceira sessão legislativa ordinária, desta que é a 19ª Legislatura. E lembrando que nesta segunda-feira, que marca.